Confirmado. Estamos em posição e temos visão do alvo. Tenho que dar conta deles. Confirmado. Alvo encontrado. Ela está aqui! Assinatura de calor confirmada. Atacar. Entendido. Ataque! Afastar! Que merda foi essa? O que aconteceu? Cercada. Preciso prosseguir com cuidado. Cercada. Preciso prosseguir com cuidado. Esse lugar é uma... Ela sumiu!
com cuidado. Deles. Tenho que voltar até o Jordan. Meu Deus, não. Jonah. Lara. Eu tô aqui. Lara. Me escute. Tenta ficar parado. Se eu não sair vivo daqui... Não fala isso. Só escuta.
Tem que parar de se culpar. Todos nós fizemos nossas escolhas. O fim dele está próximo. Não, ele não pode morrer. Nós podemos ajudar. Como? Temos que levá-lo ao posto avançado, para Jacob. Só o Jacob pode salvar o John agora. Temos que levá-lo de volta para o observatório. Jacob, ele está morrendo. Deixe-me cuidar dele. O Eterno é teu protetor diuturno, como sombra que te guarda. Ele está à tua direita. Não te molestará o sol durante o dia, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo o mal. Estará sob a proteção do Senhor ao saíres e ao voltares, desde agora para todo sempre. Mantenham a pressão no ferimento. Preparem ele. Jacob, você levou um tiro. É você, não é? O profeta é imortal. Eu sinto dor. Posso ser ferido. Eu sou humano. Exceto pelo fim da vida. E a fonte divina? É algo que encontrei há muito tempo. É real. E muito poderosa. Mas não é divina. Então mentiu para eles. Por gerações. Não me orgulho disso. Mas fiz para protegê-los. Eu usei a fonte uma vez para conceder vida longa ao meu exército. Mas foi um erro terrível. Aqueles que eu vi nos arquivos. Quando os inimigos atacaram Kitesh, os imortais desmoronaram o gelo da montanha sobre a cidade. Milhares morreram. Eles cometeram uma atrocidade para manter o poder. A Trindade fará o mesmo, mas em escala bem maior. Esse não é você. O homem que eu conheço nunca machucaria seu povo. Você não entende? Tudo isso é culpa minha. Eu finalmente preciso acabar com isso. Pai! Estão em movimento! Eles vão abrir um caminho pelo gelo à força. Então nós já perdemos. Não. Há uma maneira de impedi-los. Jacob, o mapa mostrou uma entrada secreta para a cidade. O caminho dos imortais. É perigoso demais. Estamos sem tempo. Você sabe que eu não posso desistir agora. Se pudermos atrasar a Trindade, pode nos dar uma chance. Vou levar nossas tropas e atacá-los na geleira. Então chegou a hora. Abram o caminho.
entrada fica sob o observatório. Farei o que puder pelo seu amigo.